Fala galera, beleza? Aqui quem fala é a Anicaline. Hoje, pessoal, estamos aqui de volta com Among Us, galera. Dessa vez a gente vai jogar Among Us, só que, pessoal, dessa vez no Among Us a gente vai jogar sem falar nada. A gente vai, jogar, e se alguém fazer a reportagem, a gente vai ficar quietinho sem digitar nada, assim. Nem digitar aqui, ó, gente, nem digitar aqui não. Vou só trocar de cor aqui e pronto. Tô pronto já. Vou só olhar as conversas e se alguém voltar em mim, tudo bem. Não vou nem falar nada. Ó, já tem 10 pessoas. Aí, começa. Aí, gente, começou aqui, finalmente. Calma aí. Aqui, ó. Ó, sou impostor já de primeira. Os nomes vermelhos são os impostores também. Quer dizer, esqueci, gente. Só eu sou impostor, na verdade. Vou fingir que eu tô fazendo as tasks também, né? Ó, vou fingir que eu tô fazendo essa task. Cadê aquele carinha que tava aqui? Ah, tá aqui, tá aqui. Vai, mata, mata. Meu filho, você não pode fugir não, tá? Boa. Espero que ninguém... Ufa. As pessoas não viram isso não, ainda bem. Esconder aqui na ventilação. Agora eu vou sair aqui. As pessoas, ainda bem que ninguém viu eu matando aquele lá. Acho que já viram cor... O cara tá parado lá no corpo. E já reportaram. Vamos ver, né? Eu só não tenho que esquecer que eu não posso falar nada. Desafio pra mim, né? Eu não posso falar nada. Se eu tiver com vontade de falar alguma coisa, não posso. Eu não sei que eu vou votar no... Eu vou votar no quem reportou, né? O corno reportou, né? O verde reportou, então eu vou votar nele, né? Espero que ninguém descubra que eu sou o impostor. Pronto, gente, depois de um tempinho já voltei aqui. E vamos esperar meu botão de dar kill carregar. Entra aqui na tubulação. Sai aqui de fininho, por favor. Nossa, achei... que susto, achei que alguém ia descobrir. Sabe qual é o problema, gente? O problema é que demora muito pra poder carregar o botão lá de kill, né? Demora muito. Vocês sabem que o impostor não pode matar o impostor. Então, eu sou impostor e ninguém pode me matar, Isso é bom, isso é bom. Ih, esse carinha saiu da partida, eu acho. É bom que tem mais gente pra eu poder matar. Né, gente? Né, pessoal? Pronto, meu botão de kill já carregou. Agora só tem que esperar a pessoa ficar longe do outro. Vou dar kill nesse aqui, ó. Boa. Se eu matar... Gente, se eu matar aquele cara, eu ganho a partida. Não, sério. Mas se eu matar aquele cara, eu venço a partida. Olha, se eu matar esse cara aí, eu ganho a partida, se eu matar ele. Ah, não venço a partida não, meu. Ainda tem outros. Esqueci, tem outros dois. Esqueci, gente. Deixa eu procurar. Ah, o carinha tá aqui, carinha tá aqui. Ah, não, mentira. Ainda tem o rosa, galera. Adeus, rosa. Me desculpe, rosa. Me desculpe. No tubo... Ih! Ai, meu Deus. É tão ruim quando alguém reporta. Não acredito. Vitória. Entrou aqui uma nova partida, pessoal.
Espero que eu seja impostor de novo. E se alguém quiser jogar comigo, o código dessa partida é BNZAYQ. Anota aí no papel e entra aqui comigo no jogo. Tô brincando. A não ser que dê certo, né? Pra vocês jogarem online comigo. Não sei. Só que tem 2 pessoas. Vou sair desse mapa. Ah, não vale a pena não ficar esperando esse tempo todo. Daí o vídeo vai ficar mais longo ainda. Ah, essa aqui já tem mais gente. Opa! O código desse é ZZFDTQ. Sempre termina ou começa com o que, né, gente? Não sei por quê. Começa, vai. E olha, o desafio ainda tá valendo, hein? Não posso falar, não posso digitar nada para as pessoas, não posso escrever nada. Por favor, que eu seja impostor de novo. Por favor. Por favor. Ah, que pena. Eu vou fazer algumas tasks aqui também. Aqui tem task? Não. Aqui, olha, na sala de fios, sempre tem task, sempre. Só não vou ficar ao lado desse rosa aí que ele pode ser um impostor. Ai, gente, algumas pessoas estavam me pedindo nos comentários para eu poder fazer Among Us, só que no Minecraft. Gente, dá para fazer Among Us no Minecraft. Eu já instalei um mapa lá no aplicativo. Se vocês quiserem que eu traga aquele vídeo lá do Among Us no Minecraft, vocês têm que estourar o botão de like, né, gente? Vamos fazer o seguinte: se vocês metralharem o botão de like a 2.000 likes, eu trago o Among Us no Minecraft. Se bater 2.000 likes, quero ver se vocês conseguem, né? Bom, se vocês não baterem 2.000 likes, eu não vou trazer. Só se vocês baterem. Oxi, galera, aqui tá vazio de task, hein? E bom, pessoal, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau.